Bom dia, boa tarde, boa noite, depende do horário em que vocês estiverem assistindo esta palestra, mas bons dias para todos. Sou a monja Zen Chu, da comunidade Zen Budista, discípula da monja Kuen Roshi. Eu escrevi faz tempo uns artigos que alguns deles têm a ver com o que estamos vivendo agora. Eu estou fazendo um programa no Instagram, no canal arroba Zen Chu, chamado Petisco Zen, e muitas pessoas fazem perguntas sobre o que eu falo, sobre a prática budista. Muitos estão interessados, muitos deles não são budistas, mas fazem questionamentos. E eu queria ler esse artigo que se chama Praticante Zen, com interrogação, para ver se vocês começam a esclarecer um pouco o que essa prática incessante da qual falava Buda e todos os grandes mestres. Que prática é essa? Né? Então eu vou ler isto. Praticante Zen, faz tempo que tenho a oportunidade, a felicidade e a honra de treinar alguns membros da comunidade. Cada dia, desculpe, é uma surpresa, tanto para mim, para o que estão sendo treinados. Por quê? Porque pedimos por essa prática Zen e não fazemos a menor ideia do que ela seja. A fragilidade, a dificuldade da nossa prática é que não entendemos em que consiste realmente. Cada pessoa que começa a treinar comigo faz com que o que eu tinha aprendido sobre treinar, o compartilhar os ensinamentos budistas no dia a dia, mude, se transforme ou até desapareça. Nosso mestre fundador, Shakyamuni Buda, como todos os grandes mestres, falava como escutava, como via a realidade, a vida, o mundo, com palavras simples, diretas. Como se diz, chamava o pão pão e o vinho vinho. E é aí, na parte que deveria ser a mais simples, na compreensão do significado das palavras de Buda quando disse: praticar 24 horas por dia, incessantemente, que tudo se complica. Mas por quê? Quem ou quê o que complica? As respostas mais confortáveis, seguras, entre aspas, e que obviamente nos afastam cada vez mais da verdade, são as primeiras a sair de nossa boca. Não sabemos mais. Jogamos fora, né? Será que o Buda histórico estava nos pedindo para não dormir, não comer, para ficar 24 horas repetindo sem cessar? Lembrem, 24 horas de prática todos os dias e repetir sempre: estou praticando, estou praticando, estou praticando. Era isso que Buda pedia. Em primeiro lugar, tenha certeza de que depois de umas horas nessa atitude louca, no mínimo perderíamos relacionamentos, empregos, ônibus e horário das refeições. E o pior, nos perderíamos nessa fantasia, nessa nebulosa imensa que se interpõe entre nós e a verdadeira realidade, entre nós e a vida. As palavras dos grandes mestres devem ser levadas muito a sério. O que não entendemos é que a verdadeira compreensão, neste caso, da frase de Buda sobre treinar 24 horas, já faz parte dessa prática. E nós, dignos herdeiros dos seus ensinamentos, não que entoamos nas dedicatórias das cerimônias às quais assistimos, nos sutras, os que lemos, pelo menos os budistas, lemos e falamos sempre isso, esse compromisso, esse praticar incessante que o Buda falava. E daí? Então, nós que lemos isso, ficamos sempre presos a frases que, quando não são entendidas, realizadas, quando não nos transformam de cima para baixo, quando não mexem conosco, quando não nos fazem duvidar de tudo o que conhecemos, de tudo o que pensamos, de tudo, com maiúscula, são e serão o que sempre foram, um pouco de tinta no papel, ou seja, nada. Se essas frases não nos atingem, se realmente não mexem com o nosso mais sagrado, é só tinta, papel e perda de tempo. O praticar 24 horas os Budas começa por entender a frase.
o que é essa prática da qual todos os grandes mestres, começando pelo Buda histórico, falaram? O que estavam querendo nos dizer realmente? Será que eram loucos? Será que é uma utopia? Será que é mentira? Tão simples e difícil ao mesmo tempo. Esse praticar dos Budas é começar a morrer em cada ato, em cada pensamento, em cada gesto. Quando chegam os treinando, essas pessoas que eu treinava quando tínhamos aulas aqui, a primeira dificuldade, a de morrer de verdade para o que sempre acharam, o que sempre enxergaram e escutaram, eles não sabem o que fazer com isso quando a gente pede. Você tem que morrer, morrer para o que você vinha pensando, para o que você achava, para o que você fazia, como sempre, né? Acham que vieram, a maioria deles, varrer, porque a gente diz, olha, tem que varrer aqui, limpar lá, ver o jardim, né? Acha que vieram varrer, passar pano úmido no chão, colocar umas cadeiras na sala. A parte mais gostosa, que todos preferiam fazer sempre, ficar de braços cruzados, bem sorridentes, recebendo o público, dando boas-vindas para uma prática que mal conhece. Esses são os empolgados, os iludidos do Dharma, porque vieram duas, três vezes, têm pouquíssimo contato com as práticas budistas. Ele ainda não fazem ideia do que realmente acham, que dizem, não, é acolher as pessoas. Então, para, simplesmente de braços cruzados, sorridendo, fazendo o quê? Nada, porque não entenderam o que acolher os Budas numa comunidade, num templo budista. Mas isso não está bem, isso não faz sentido. Morrer, sim, morrer para nós mesmos. Que morram todas as nossas desculpas, nossas mentiras, nosso falso escutar, nosso falso enxergar. Digo aos que querem ser treinados, não queremos faxineiros. Queremos, precisamos de Budas varrendo, Budas colocando cadeiras na sala. Precisamos de Budas. E para que nasça, para que floresça toda essa budeidade, precisam entender que só mortos é que podemos realizar uma ação plena de vida. Vivos, imensamente vivos, com todos os nossos sentidos completamente acordados, com a mente aberta, disposta a tudo, é que pegamos uma humilde vassoura e, vazios de intenção, nos deixamos guiar, viramos instrumentos da vassoura, do chão a ser varrido, da sujeira que estamos varrendo. Só nesse momento em que não existe uma mão separada da vassoura, porque já soa uma mão vassoura, quando os nossos pés viram uma extensão do chão, quando a sujeira e o pó de fora se misturam com o pó que carregamos dentro, quando varremos toda a sujeira, a do chão, a da mente, quando livres, absolutamente livres de conceitos, de julgamento, de intenção, livres de tudo, é que começa a verdadeira prática. E a prática, que era uma coisa externa a nós, afastada de nós, vira nossa vida. E nossa vida vira essa prática da qual falava Shakyamuni Buda e todos os grandes mestres. Mas acreditem, não é lendo este artigo ou escutando que vocês vão entender do que estou falando. A tinta, o papel, as frases têm de transformar, têm de nos transformar. Em quê? No que sempre fomos, Budas. E no que sempre esteve à nossa frente, a maravilhosa, incessante, impermanente realidade de vida. Boa faxina para todos nós. Isso eu escrevi porque eu treino pessoas aqui na comunidade quando estávamos abertos, né? Agora meu treino é virtual. Por quê? Porque a prática é incessante. A gente não diz, como não vem as pessoas aqui, minha prática é passar também os ensinamentos. A gente flui com o fluxo. Entender que não é fazer uma coisa por fazer, não é ficar achando que essa prática que a gente fala é uma coisa diferente da minha vida. É uma coisa que eu não vou conseguir fazer, porque se eu não for monge, se eu não estiver no mosteiro, se eu não estiver fazendo coisas proezas, coisas realmente impossíveis, difíceis, caríssimas, né?
que a maioria das pessoas nunca vão poder atingir, um ritmo, um modo de viver que poucos seres humanos podem fazer. Ah, essa é a prática? Não. Shakyamuni Buda falava, a prática é a vida. É sua vida estar presente na vida em todas as atividades que você está fazendo, que nós estamos fazendo. Não é decorar, não é fazer cerimônias como marionetes. Né? Não entendemos, não somos, não estamos na cerimônia. A grandeza de uma cerimônia, seja religiosa, a grandeza de uma cerimônia vida, é quando as pessoas que realizam as cerimônias são essa cerimônia. Não existe separação entre os gestos, o pensamento, o andar, o recitar, o pensar, o realizar. Não existe. É uma coisa só. E cada um de nós, independentemente da religião, se estiver presente de verdade, enxergando, estando nessa cerimônia vida, cerimônia religiosa, qualquer momento da vida a gente vê que é uma coisa bela, única. Por quê? Porque é real, é completa, é perfeita. Nada sobra, nada falta. Porque é como deve ser. Esse praticar incessante significa morrer. Quando a gente fala nisso, ficam apavorados. Mas eu não quero morrer, monja. Eu quero saber de viver a vida eterna, a reencarnação. Você vai reencarnar para quê se não sabe o que fazer com esta vida, gente? Mal consegue viver esta vida e já está pedindo outras? Isso é um absurdo. Então é isso. O que temos, a gente não sabe. Não pensem depois da morte. Pensem na vida que temos agora. Se não conseguimos ser responsáveis da nossa vida, se não podemos viver a nossa vida, pode ser pequena, não, agora que estamos no isolamento, porque seja uma kitnet, é menos vida. Minha vida é menos vida que os presidentes dos países. É menos importante. Eu sou insignificante. Eu não sei. Para mim, eu não sou insignificante. Eu só tenho esta vida. Cada um de nós tem que ter essa vida. E tem que parar de se comparar. Tem que parar de querer viver, de querer treinar uma vida que não é a dele, que não é a sua. Cada quem tem um direito de viver, de treinar no único mistério que temos todos os seres humanos, que é a nossa vida. Independentemente da profissão. Agora tem pessoas que estão perdendo emprego, vão perder o emprego está assim, né? Stand-by, está parado porque não sabe se vai continuar, está trabalhando em casa. Estamos nos transformando. Os que perderam emprego estão mortos? Não, estão passando uma dificuldade, vão ter que se reinventar. Se seu emprego, se sua vida era só o emprego, você está morto. Entendem o que eu quero dizer? Mas você está respirando. Você está xingando. Você está com medo. Você está respirando. Você está tomando banho. Você, nos momentos em que essa preocupação pequena, esse guinho pequeno desaparece, tenho certeza que, inclusive, aquele mais preocupado, aquele que tem mais medo, em alguns momentos da vida tem a capacidade de a sorte, embora não perceba, de olhar e para ver a beleza do céu, inclusive como hoje, nublado, mas belo, porque está aí imparcial para aquele que quiser e puder enxergar essa impermanência, essa beleza das coisas que sempre estão aqui para cada um de nós, nesse momento. Daqui umas horas, esse céu que estou enxergando agora, já não vai estar mais. E a pessoa que enxergou esse céu já não está mais. Não vai estar mais, não vai ser, não vai existir esse ser humano de agora. E essa prática é não perdermos nenhum instante de nós mesmos. Em tudo que a gente fizer, nós budistas temos os nossos ensinamentos, temos preceitos, temos sutras e estudamos. Mas não podemos ficar em intelectuais da nossa vida, né? Temos que sair dos livros, sair da biblioteca, quieta, caladinha, maravilhosa, sair, fechar as páginas do livro, fazer uma reverência imensa. Esse livro Vida, que nos ensina tantas coisas, fazer assim e botar as mãos onde? Em nós mesmos. Essa é a grande dificuldade, entender o que essa prática 24 dias, 24 horas por dia, é parar e refletir. Frases clichês. Estou treinando, tudo é prática. Gente, mas e daí?
E essa prática é transformadora, está se transformando. Você está presente com todas as suas células, com todos os seus átomos? Ou você simplesmente está repetindo como sempre fez? Está eu morto em vida, repetindo coisas já mortas, que não transformaram, que não mexeram, que não deixaram você angustiado, que não deixaram você com raiva, porque não entendo o que está acontecendo, o que há, que não provocaram você uma procura mais profunda, maior. Não fiquemos no papel, não fiquemos nas frases clichês, não fiquemos aquém de nós mesmos. A prática Buda, o que significa? 4 horas presentes. Mas não é como eu falei no final do artigo. Não é lendo que a gente entende nem escutando. É sendo. E qual é esse ser Buda, qual é essa prática? Só vocês podem encontrar. Venham, façam zazen, meditem, estudem e vivam. Acordem para a única coisa real que existe, que é esta vida e essa realidade que está sempre disposta para quem que enxergar e estiver presente na sua prática e a sua vida. Muito obrigada. Espero que reflitam. Reflitam muito. Pensem o que há realmente. Como estão vocês? Qual a sua vida? Em que momento estão? Estão felizes com a sua vida? Não só com o que está acontecendo, com a sua vida. Porque a pandemia vai passar. E sua vida passou só quando a gente morrer. O que há? O que você tem? O que há? O que te incomoda? O que falta? O que sobra? Quando você se ausenta, você percebe. Quando você volta, você percebe. É isso que eu quero que vocês façam. Muito obrigada. Mandem perguntas e nos veremos até uma próxima palestra. Sejam muito felizes. Obrigada pela atenção. Tchau.